eu. Se eu posso levantar aqui? Deixa eu levantar aqui pra bater palma pra ela, rapidinho. Deixa eu levantar, gente. Na moral! Meu irmão! Meu irmão! É... Essa música é emocionante! Essa música é emocionante por si só! Essa música emociona por si só! Essa música é linda demais! Ela cantando e tocando piano levou a coisa a outro patamar. Porque assim, gente, deixa eu explicar pra vocês. O Gabriel é um dos melhores do mundo, sim. Mas ela ali não é só fator voz. Ela ali tem, você tem fator voz, fator piano. Ela toca muito bem instrumento. Galera, é o seguinte, enquanto eu reajo a Putri e a Ariane, ó, eu quero falar uma coisa pra vocês, tá? Eu tô com câmera nova, isso é graças a vocês, meus inscritos. Então não deixem de ficar inscritos aqui. Não deixem de ativar o sininho. Não deixem de indicar pra outras pessoas. Não deixem de estar vendo os vídeos desse canal, porque é graças a você que esse canal vai longe. Fala galera, Tom Ribeiro aqui pra mais um react especialíssimo pra vocês. E esse vídeo eu vou estar desvendando aqui pra mim também, porque eu não conheço a concorrente direta de Gabriel Henrique, Putri Ariane. Eu ainda não vi ela cantar, eu não conheço ainda, e eu vou estar desvendando aqui pra mim essa pessoa. Vamos lá. Eu vou ler aqui pra vocês um artigo que eu achei aqui. Ariane Nisma Putri, nascida em 31 de dezembro de 2005, nova ela, conhecida profissionalmente como Putri Ariane, é uma cantora e compositora pop solo cega. Nossa, ela é cega, gente. Da Indonésia. Seu nome ficou conhecido após participar da competição Indonésia Got Talent de 2014 e conseguir conquistar o cargo. Vamos ouvir ela cantando aqui, tá? Vamos lá, Ariane Putri Ariane, vamos lá. Nossa, mano. Nossa, e se eu não me engano, essa música é de quem? Do YouTube? Não, é I Still Have a Found. Cara, ela começou a capela. E olha esse Yodel. Olha isso. Olha isso, mano. Quanto controle essa menina tem, vocalmente falando, hein? Gente, desculpa, mas é difícil cantar e trazer tanta emoção assim. Eu tô quase chorando já no início da música. But I still haven't found. Ai! Tudo! What I'm looking for. I believe. Nossa! The kingdom come, then all the colors will believe. Galera, seguinte, Gabriel Henrique é muito, muito, muito bom, mas também tá com a concorrente à altura. Olha essa garota cantando. Eu não sabia que tinha outra pessoa nesse nível. Caraca, mano. Vamos falar de técnica aqui? Deixa eu, nem falei de técnica, deixa eu voltar um pouquinho.
Vamos lá. Vibrato. Esse vibrato tá trazendo muita intimidade. Ó. Ela trocou o registro ali. Tá dando muita, muita intimidade nessa música. Vamos passar pra parte do piano aqui. Nossa, mano. Nossa, mano. Olha esse... Mano, ela passando da mix vox pro belt e depois passando pro falsete. Believe in to water, believe in to water. Mano. Yes, I'm still running. Caramba, mano. You broke the button. Ai, o mix vox pesado. E olha só, uma coisa que eu quero ressaltar aqui é que ela toca muito bem piano, tá? Não, não é só voz aqui. Ela é completa. Não, olha essa troca de registro. Olha essa dinâmica. Oh, oh, oh. O Triariane, meu irmão. Olha só ela e o piano. But I still haven't found what I'm looking for. But I still haven't found. Mano, que final que vai ser essa? Que final com o Hélio e o Gabriel Henrique junto? Que final! Até eu, se eu posso levantar aqui? Deixa eu levantar aqui pra bater palma pra ela, rapidinho. Deixa eu levantar, gente. Na moral! Meu irmão! Meu irmão! É... Essa música é emocionante! Essa música é emocionante por si só! Essa música emociona por si só. Essa música é linda demais. Ela cantando e tocando piano. Levou a coisa a outro patamar. Meu irmão. Meu irmão. I'm actually kind of speechless right now. Look, you know what? What I was thinking was, first of all, how... What a beautiful voice you've got. What a beautiful version. Mano, mano. Honestly, Putri, this is why I still do this job for moments like this. Pelo jeito ali, ela entende o inglês, mano. Ela é muito completa. Muito completa. Because that was so beautiful, and I do want to thank
Porque assim, gente, deixa eu explicar pra vocês. O Gabriel é um dos melhores do mundo, sim. Mas ela ali não é só fator voz. Ela ali tem, você tem fator voz, fator piano. Ela toca muito bem instrumento. Esse foi mais um react. Se inscreve no canal e até a próxima.